Olá, amigos e amigas. Hoje estamos aqui na Clínica Multimagem e o propósito é tirar suas dúvidas relativos a todos os equipamentos, a exames, enfim, que fazem parte do diagnóstico radiológico. A tomografia é uma grande e a maior aliada também para combater ou para fazer o diagnóstico precoce do Covid-19. Por quê? No caso do exame simples de tórax, o chamado raio-x de tórax, muitas vezes pequenas lesões ou até médias lesões, ela pode não ser visualizada. Enquanto que na tomografia, mesmo lesões milimétricas podem ser visíveis em qualquer pulmão, seja direito, esquerdo, seja em cima, seja embaixo, ou seja, nos vários segmentos pulmonares, é possível que você veja lesões de pequenas proporções capazes de fazer um diagnóstico definitivo, o que é de suma importância para que o diagnóstico seja precoce e, consequentemente, o tratamento seja um tratamento muito mais eficaz. Quero agradecer a todos vocês por mais essa oportunidade, pela participação de cada um e dizer que a Clínica Multimagem está à disposição para qualquer tipo de diagnóstico radiológico.